Aí galera do canal, tô aqui no Hilux, eu, Luiz Paulo. Vamos tirar aqui o escapamento original. Vamos colocar um dispositivo. Cadê a parada? Botar um dispositivo aqui pra bicha fazer barulho, né? Aqui ó, aqui tem um caqueadinho aí, um tubo dentro do outro. Não dá pra ver muito, mas isso aqui vai fazer aquele assobio top lá quando tira o pé do acelerador. Pega esse cano aí. Aí vamos tirar o escapamento aí até lá, essa outra parte aqui também, ó. A galera tá vendo aí. Isso aqui, ó, vai fazer uma abertura aqui pro escapamento ficar barulhento e assobiando também, né? Chegou numa Blitz, fecha bonitinho, né? De inox isso aqui, top de linha. Vou estar tirando aqui desde a turbina, desde a saída da turbina, né? Bem prática aí de fazer essa troca, já tá só no ponto. Só filmar aqui embaixo aqui, ó, já tô tirando aqui atrás aqui, ó, o catalisador vai sair fora. Agora o escapamento original fora, que é esse aqui, ó. Esse aqui agora vai pro lugar do original. Colocar a voltinha ali na parte de cima. Isso aqui no caso vai ficar assim, certo? Bota a voltinha ali. Aí o joelho aí, lugar da turbina aí, ó. E vamos pra cima, fazer zoada na cidade de Manaus. Destrava meu vidro aqui. O que, mano? Destrava o vidro aqui, vem baixar aqui. Nunca mais você faça isso aqui. Não vai abrir. Por quê? Vamos pegar poeira, né? Aqui não abre nunca, meu. Desligou foi os botões. Agora ele testando aí a Hilux com difusor, pente no escapamento. Top de linha. Só para as meninas escutarem o ronco. Ó, subiu da bruta. Se escutar isso no Face, eu tô morto hoje. Queria abrir o vidro aqui pra o som pegar melhor aí. Ó, o cliente aí não abre o vidro nunca, pra não pegar poeira dentro do carro. O homem tem problema com poeira. Top de linha. Então, Manaus, ó. Luiz Paulo ali, o eletricista. E as meninas aqui passando. Mas como eu vou lavar o carro, eu vou dar Vai dar uma moral, vai dar uma moral. Mas é só um minuto, né? Dá uma esticada então. Top de linha. Top de linha. Já, tá bom. Fecha que tá entrando poeira. É isso aí, mano. Dê aquela curtida top, aquele like padrão. Se inscreva no canal e compartilhe o vídeo. Lá fora é mais alto, né? É. Valeu, fui!